Light workers. Finalmente o ano de 2020 acabou, mas o tempo continua passando. O ano é novo, mas os problemas são antigos. Toda transformação cultural começa pela mente, pela mudança do padrão de pensamento. É algo bem psicológico. Quando uma consciência coletiva se forma, baseada em uma determinada forma, essa energia se materializa. Um simples filme, uma ficção, podem mexer com sua mente. Daqui para frente, vamos precisar de muito discernimento para compreender e discernir essa nova linguagem que está sendo disseminada em todo o mundo e que não está sendo compreendida pela grande maioria das pessoas. Aos poucos, uma nova visão a respeito da globalização será mostrada, algo que trará novas crenças, permitindo a criação de uma nova sociedade. E quem serão os membros dessa nova sociedade? Todos nós? Não. Só aqueles que de forma consciente queiram participar desse não admirável mundo novo. A criação de uma nova humanidade segue o modus operandi de rituais usados para iniciações em sociedades secretas espalhadas pelo mundo. Veja se consegue fazer uma analogia ao que vamos apresentar. 1. Distanciamento. Quando o iniciado vai ingressar na sociedade secreta, ele tem que passar pelo primeiro estágio, ou seja, a purificação através do isolamento. A explicação é que o iniciado precisa se separar do que é mundano e o que podemos chamar de mundano. Pessoas, lugares, família, tudo isso precisa ficar longe por um tempo, pois é preciso um distanciamento para pressionar um certo desapego. As coisas não podem ser normais para um iniciado. Ele vive um novo normal. Nesse momento, ele é avaliado e analisado pelos que estão executando o ritual, pelos que ele não pode ver, mas sabe que estão observando se ele está sendo bem-sucedido ou não. Nesse período, ele só vê, sente, come ou toca o que lhe for permitido, e a mente começa com o tempo a acostumar-se com privações e limitações. 2. Rendição. O iniciado precisa render-se e obedecer ao que lhe for indicado fazer, mesmo que seja um sacrifício. Ele não pode mais simplesmente fazer o que quiser, ou ir onde quiser, quando quiser. O comportamento não pode mais ser o mesmo. Para receber, é preciso oferecer. Quanto mais repetições, mais a mente se rende, absorvendo um novo tipo de comportamento. 3. Em rituais de iniciação, geralmente as sociedades secretas colocam máscaras no iniciado e isso toma um lugar muito importante. A alegação é que com elas não há ego, todos são iguais, a velha identidade fica para trás e surgirá uma nova. É um simbolismo de poder que permite ao usuário, mesmo dentro da sociedade, agir de forma diferente, falando coisas sem que ninguém perceba. 4. Medo. É fundamental sentir medo. Não importa como, nem como venha, mas precisa ser sentido para que, uma vez confrontado, possa haver um renascimento. Proteja-se, mas dentro do despertar e na expansão da consciência. Mantenha firme sua conexão com todo, a fonte criadora, com o seu eu superior, mantenha a sua frequência vibracional elevada a despeito das notícias. Use o que puder ser descartável nesse momento, para que possa sempre substituir e não alimentar o apego a algo que se tornou moda e estilo. Aguarde por nossos próximos vídeos. Estamos entrando em um novo patamar. Assim seja, assim é. Gratidão por nos acompanhar e apoiar
muita paz e muita luz.